O povo estava esperando o Messias, e todos perguntavam a si mesmos se João não seria o Messias. Por isso João declarou a todos: "Eu batizo vocês com água, mas vai chegar alguém mais forte do que eu. Eu não sou digno nem sequer de desamarrar a correia das sandálias dele. Ele é quem batizará vocês com o Espírito Santo e com fogo." Eu te batizo em nome do Padre, e do Filho, e do Espírito Santo. Todo o povo foi batizado. Jesus, depois de batizado, estava rezando. Então o céu se abriu, e o Espírito Santo desceu sobre ele em forma corpórea, como pomba. E do céu veio uma voz: "Tu és o meu Filho amado, em ti encontro o meu agrado."